look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you, every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. Olá gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Sou muito grata por vocês aqui comigo. Se ainda não se inscreveram no canal, eu convido vocês a se inscrever e fazer parte aqui da minha família também. Deixe seu like pra mim também, gente, que me ajuda muito aqui com a divulgação do canal. Ativa o sininho também de notificação pra ser notificado cada vídeo que eu postar por aqui. E o meu Instagram é esse aí, tá passando na telinha pra vocês, tá bom? E o link tem lá na descrição do vídeo. É só clicar lá que vai direto para o meu Instagram e assim vocês me seguem lá. Bom, gente, como vocês viram aí no início do vídeo, né? Já guardei algumas louças que precisavam ser guardadas aqui na cozinha, né? Dei uma organizadinha de rotina na cozinha. Tomei meu remédio também, gente. Eu tô tomando um remédio Lavitan. Eu vou mostrar pra vocês aí qual que é. Mas olha como ele tá deixando o cabelo bem grandão, olha. Tá crescendo bastante. A raiz do meu cabelo, gente, tá começando a ficar um pouquinho mais alta. Então, por isso que eu tô optando mais pro chapinha também, né? Porque tá começando a ficar alta e tá na hora de eu fazer já o retoque lá do relaxamento que eu fiz, né? Mas esse remédio, gente, esse Lavitan, esse comprimido, ele tá sendo muito bom pra mim. Tá crescendo bastante, tô com bastante cabelo novo aqui também, olha. Aqui eu tinha uma queda de cabelo junto com o tônico poderoso que eu usei. E olha isso, tá crescendo, gente. Cheio de cabelinho novo aqui, que eu já percebi aqui também. Eu tô com bastante cabelinho novo, crescendo bastante. Mas é isso, gente. Vou mostrar pra vocês aqui um vlog do meu dia, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo. Gente, agora de manhã, acabei de guardar um montão de louça. Aí aproveitei também, já lavei algumas louças aqui do café da manhã. Vou deixar escorrer, aí depois eu guardo.
passar pra vocês o remédio, gente, que eu tô tomando. Esse daqui. Olha, o Lavitan. Inclusive, eu acho que hoje eu vou ter que comprar outra cartela, porque tá acabando, olha. Acho que aqui dá uma semana só e pronto, acabou. Então eu preciso comprar. E tá sendo muito bom pra mim. Tá crescendo bastante o cabelo. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got play. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. Cause my phone won't be ringing anyway. That's all. Gente, fiz a organização aqui das gavetas de talheres e de utensílios, né? Ficou assim. Eu aproveitei para limpar também, porque fica bastante sujeira. Então, como eu demorei para fazer essa organização, essa limpeza, então tava bem suja essa gaveta e bem desorganizada. Aí tirei até algumas coisinhas para jogar, que eu não tava nem usando. E ficou assim, tudo bem organizadinho. Coloquei os talheres do dia a dia, tudo aqui, nesse lado. Aqui é os utensílios que eu uso, né? Deixei aqui. E aqui é os que eu mais uso no dia a dia, que é esses daqui. Esses de madeira, gente, eu não uso muito, não. Ele é mais pra decoração, essas coisas. Mas aí, eu sei que um dia eu vou usar ele, então eu não vou desfazer. Eu deixei ele aí. Aqui é tudo de sushi. Coloquei tudo aqui de coisa japonesa. Aqui dentro tem uns garfinhos, tudo coisa de sushi, né? Tem os palitinhos também de sushi. Comprei até no Mercado Card, a gente tava por R$1,99. Aí eu peguei dois desses daqui. Aí ficou um pra Alice e um pra Lorena, né, no caso. Tem colher também, que dá pra usar quando for sair, essas coisas que eu tinha falado pra vocês. Então, deixei tudo aqui nesse cantinho. Aqui eu coloquei umas tampinhas dos meus porta-tempero, que eu preciso comprar tempero. Elas estão lavadas, gente, mas não sai a mancha, ó. As tampinhas não saem a mancha.
Aí eu tenho que comprar tempero. Tá tudo vazio os potinhos. Quando eu comprar o tempero, eu vou colocar esses negocinhos lá. Aí eu coloquei dentro desse vidrinho aqui, pra ficar arrumadinho. E aqui também é utensílios. Negócio pegador, negócio de sorvete, abridor, negócio de bolo aqui, de cortador de bolo. E as tampinhas dos copinhos das meninas. Aí ficou assim essa gaveta. Aí a segunda gaveta é os utensílios mais bonitinhos. Que aqui eu coloquei os prata com dourado. E aqui só os pratas. E aqui os dourados, gente. Aí ficou assim, tudo arrumadinho. Aqui eu coloquei o de sobremesa nessa parte aqui que é maior, né? Aí ali eu coloquei todos os negocinhos de fazer tempero. Aqui é medidor e ali é palito de churrasco, que eu sempre guardo, né? E ficou assim, arrumadinha a gaveta, as duas, e bem limpinha também. E as únicas coisas que eu tirei, gente, pra jogar foi essa tampinha aqui, que eu nem tenho mais o potinho, nem tô usando, aí não tem nem utilidade nenhuma. E uma tampinha também de pinos, também, que eu não tenho mais o potinho, que ele quebrou, era um vidrinho, né? E é isso, não tem mais utilidade. Então, desfaz, né? Gente, por aqui vou começar a fazer nosso almoço. Eu já busquei a Alice na escola. Aí agora, ela tá fazendo lição de casa ali, né? E eu vou fazer brócolis aqui pra almoçar. Tô fritando frango. Tem arroz pronto, fazer uma salada também aqui. É, vou misturar todas as saladas aqui, gente. Vou fazer tudo misturadinho, porque eu gosto, né? Só vou lavar esse brócolis aqui agora. E colocar pra cozinhar a gente nessa cuscuzeira. Eu gosto de cozinhar assim. Coloquei água aqui no fundo. Aí, pra cozinhar a vapor, né? Gente, acabei de colocar de molho aqui feijão. Eu vou fazer feijão. Eu olhei lá no congelador, achando que tinha feijão cozido, congelado, mas acabou, gente. Então, vou ter que fazer aqui pro almoço rapidinho. Aí eu coloquei aqui de molho. Coloquei umas rodelas também de limão aqui. Deixar de molho aí por uns 30 minutos, pra depois eu fazer aí o feijão. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for
just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. Já comecei a refogar o brócolis. A gente gosta refogadinho. Aí tô refogando também o feijão, dá uma fritadinha. Eu não vou esperar a chaleira apitar não, gente, já vou colocar água. Já tá quente, né, mas tem que deixar ferver. Como a água tá quente, cozinha rápido. Era pra não ter deixado ferver, mas demora. Gente, por aqui nosso almoço tá pronto. O arroz eu não fiz porque já tinha aí de ontem, eu só esquentei no micro-ondas. Fiz uma salada também com agrião, alface, alface roxa, tomate. O brócolis, gente, eu grelhei aqui na frigideira, que a gente gosta, fica bem gostoso. Tinha mais, mas a Maria já tá comendo. E o frango também tá pronto. E o feijão, gente, vou ter que deixar cozinhar mais um pouquinho. Então, eu tô com fome, nem vou esperar feijão. Já vou almoçar sem o feijão mesmo. Vou colocar um pouquinho de caldo pra neném. Pra ela, porque ela tem que comer bastante feijão, né? E é isso, não vai almoçar aqui agora. Gente, nós já almoçou por aqui, aproveitei pra lavar as louças aqui. E areei todas essas peças, as minhas de inox, sabe? De alumínio. E olha isso, como ficou brilhoso. Ficou bem limpinho. A chaleira também. Eu uso, gente, o Bombril e um sabão aqui que é muito bom, esse daqui, ó. Olha esse sabão aqui, Ultra Brilho. Ele dá um brilho nas panelas de alumínio. Acho muito lindo. Aí, enquanto isso também, o feijão também. Já ficou pronto por aqui. Só falta mexer aqui. Mas já tá pronto. Vou congelar aqui um pouco. Vou deixar um pouco pra janta. E pra semana aí, o restante vou congelar. Mas já está pronto. Não deu pra esperar, gente, pra almoçar, não. Nós estávamos com fome. Então, não deu pra esperar, mas aí tudo bem, né? Aí nós comemos o feijão na janta. Aí ficou assim, ó. Foi um feijão bem básico mesmo. Vocês sabem que eu gosto de colocar bastante coisa no feijão. Gosto de colocar linguiça, bacon, mas dessa vez não tinha. Acabei esquecendo, gente, de comprar no mercado. Mas aí no próximo eu faço um mais caprichado. Mas hoje foi um bem básico mesmo. E é isso. Vou colocar nos potinhos aqui. Vou limpar o fogão também. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep. And you wanted.
Gente, terminei de arrumar lá a cozinha e vim descansar um pouquinho. Tá até deitado aqui, ó, tudo bagunçado. Tava deitada, as meninas estavam brincando aqui. E lembrei, gente, que eu acabei esquecendo de colocar umas roupas pra lavar. Roupa, assim, de escola, coisa que eu tenho que lavar já pra, pra semana, né? E ali também, gente, já tem um pouquinho de roupa pra lavar também. Deixa eu acender a luz aqui. É, amor. Aí tá uma baguncinha ainda, gente, aqui na cozinha. Coisa vida real, né? Aí eu vou lavar essas roupas aqui, vou colocar na máquina já pra bater. Vou tirar essas louças daqui que eu deixei, acabei não tirando. Tem pano aqui também na janela. Gente, eu parei aqui, dei uma pausa porque a Lorena tá me chamando pra falar do papai dela. Mas enfim, vou colocar essas roupas aqui pra lavar agora. Vou guardar essas loucinhas aqui também rapidinho. E é isso. Cozinha, eu passei, eu limpei aquela hora aqui, né? Como vocês viram. Aí eu fiz pipoca pras meninas. Então, gente, vida real é assim, né? A casa não fica sempre arrumada, não. E eu não me cobro tanto assim também, não. Mas enfim, deixa eu colocar a roupa pra lavar já. Aí eu acho que amanhã eu consigo estender já essas roupinhas aqui. Aí, gente, essas roupas era pra mim ter colocado no período da manhã. Só que eu, passando o dia, acabei esquecendo, né? Faz parte. Eu vou colocar pra bater aqui agora, não tem problema não, até porque vai ficar trabalhando aí, aí mais tarde eu estendo hoje, eu também estendo amanhã, né, não mofa, fica aqui, eu deixo essa parte aqui aberta a noite toda, aí amanhã eu estendo. Você já tomou o seu. Agora é o remédio da Ti. Ela vai tomar o remédio agora, gente. E esqueci também o dia inteiro de dar o remédio da Alice. A Alice tá tomando esse remédio aqui, ó. Vitamina D. Aí ela toma 3 gotinhas. E a Lorena tá querendo. Mas você não pode, princesa. O seu você já tomou. O seu é esse. Você já tomou. É. Aí eu dou 3 gotinhas pra ela, né? É falta de vitamina D, né, filha? Mas é isso, gente. Dá o remedinho dela que eu esqueci hoje também. Gente, vamos lá esse negócio de esquecimento. Ultimamente tô tendo muito esse probleminha aí de esquecer as coisas. Não sei o que acontece, né? Que eu esqueço coisas óbvias, coisas que não deveria esquecer. Eu tô começando a esquecer. Caindo num esquecimento. Hoje eu até marquei consulta. Vou passar no clínico, acho que semana que vem, na segunda-feira, vou passar no clínico. Preciso fazer uns exames também de rotina, né? Mas estou esquecendo muitas coisas, né? Não sei se é normal. Uns anos atrás eu peguei Covid também. Dizem também que quem pegou Covid tem esse probleminha de esquecimento. Mas não sei, gente, acontece. Tô muito esquecida, tô sentindo muito sono também ultimamente. Esqueço também, gente, muitas palavras pra falar. Quando a palavra tá na minha cabeça pra falar aquilo, dá branco. Eu esqueço de falar. Esqueço totalmente, né? Aquilo que eu ia falar pra vocês, dá um branco aí. Já por isso também que eu gaguejo muito aqui, né? Quando eu vou falar as coisas, porque eu esqueço da palavra. Mas é isso. Segunda-feira eu passo no médico. Agora lá fazer alguns exames também, né? Esse mês eu passei a Alice e a Lorena. Elas estão até tomando vitaminas. E agora vai ser minha vez. Fazer uma rotina aí de... Fazer uma batalha de exames. De rotina. E enquanto, gente, eu conversava com vocês referente a meus esquecimentos, eu tava lavando essas louças aqui também. Nossa, gente, eu acho que só hoje eu lavei umas 3 vezes louça. Na casa de vocês também é assim, porque... Você lava uma vez, aí depois lava de novo. Eu não sei porque, eu acho que talvez seja porque eu não deixo juntar muita louça, né? Até porque a pia aqui é muito pequenininha. Mas enfim, gente, dei uma organizada aqui na cozinha, né? E
a roupa tá lavando, que é, demora bastante ainda pra terminar de lavar. Por isso que eu acho que eu não vou conseguir estender hoje. Mas é isso, mas gente. É. Como eu falei pra vocês, referente àqueles meus esquecimentos que eu tô esquecendo, coisas que nunca foi normal, sempre tinha uma memória boa. Já marquei consulta hoje ainda também. Aí semana que vem já vou resolver isso também, passar no médico pra ver se tá tudo bem comigo, né? Referente a isso. É, esses cansaços também que eu tô sentindo muito. É, sono também. Mas é isso. Por aqui tá tudo em ordem aqui na cozinha. Eu vou ver se eu faço algum lanchinho aqui pra mim e pras meninas comer agora à noite. Não vou fazer janta, gente. Quero fazer algum lanchinho, senão eu compro alguma coisa aqui pra nós. E, gente, eu sei que eu tô devendo pra vocês finalizar o quarto das meninas, porém ainda não consegui, porque não chegou ainda as coisas que eu tinha encomendado. Eu comprei pela Shopee e comprei uns quadrinhos pelo Mercado Livre, porém não é aqui de São Paulo, gente, é de outro estado. Por ser de outro estado, vai demorar pelo menos uns 3, 4 dias aí pra chegar, né? Eu comprei faz uns 2 dias, então tem que esperar a gente chegar. Assim que chegar todas as comprinhas que eu fiz, né? Eu já vou finalizar o quarto delas, que eu tô bem ansiosa pra ver como é que vai ficar o resultado, né? É, depois do quarto delas, eu quero também fazer umas mudanças no meu. É, cada vez eu vou inventando, gente, um cômodo aí pra mim fazer algumas mudanças, pra ter conteúdo aqui pra vocês, isso, tá, gente? Bom? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o seu like pra mim, tá bom? Se inscreva no canal também, se ainda não for inscrito. Ativa o sininho também, ser notificado. E me segue no meu Instagram, tá? Então é isso, gente. Muito obrigada por assistir. Um beijão. Deus abençoe todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau.